Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus, da terra, da chuva que demora mas chega, do sol que queima forte o chão rachado do sertão e da brisa mansa que sopra a esperança nos corações simples do povo trabalhador. Hoje me coloco diante de Ti com o coração quebrantado, agradecido e cheio de fé. Nesta hora sagrada, nesta tarde que cai devagar como um lenço de luz sobre a caatinga, eu quero erguer a minha voz e agradecer profundamente por esta semana que passou. Obrigado, meu Deus, por cada dia vivido entre o vento seco, o canto do galo, o mugido do gado, o balançar das folhas da quixabeira e o vai e vem da vida sertaneja. Obrigado por tuas mãos que nos sustentam mesmo quando a água tarda, quando a terra endurece, quando o trabalho cansa e quando o tempo parece longo. O sertanejo é forte, mas só permanece firme porque Tu és a força por trás de todo o passo, de toda res que sobrevive, de todo roçado que brota, de toda família que não desiste. Obrigado, Senhor, pelo abrigo humilde que temos, seja feito de tijolo cru, de madeira antiga ou de barro amassado pela mão calejada de quem nunca perdeu a fé. Obrigado pelos poucos móveis, pela panela no fogo, pela rede estendida, pelo café coado devagar, pelo cheiro da lenha queimando no terreiro. Obrigado pela comida simples, muitas vezes pouca, mas sempre abençoada. Obrigado pelo feijão que não faltou, pela farinha que alimentou, pela água que foi suficiente, ainda que contada em gotas de cuidado. Obrigado, Pai, pelo povo do sertão. Gente boa, gente forte, gente que sabe sorrir mesmo quando a vida pesa no lombo como saco de mandacaru seco. Obrigado pelo trabalhador que acorda cedo, antes do sol levantar por trás da serra e que enfrenta a estrada de chão, a poeira, a quentura e o mundo inteiro sem reclamar. Obrigado pela mãe sertaneja que carrega o filho no braço e o futuro no olhar. Obrigado pelo pai que sustenta o lar com o suor honesto, com a fé viva, com o exemplo de simplicidade e coragem. Obrigado pela semana, Senhor, por cada amanhecer que abrimos os olhos, por cada entardecer que contemplamos, por cada noite em que deitamos sabendo que, apesar das lutas, Tu não nos abandonaste. Obrigado pelos momentos bons que nos encheram de alegria. Obrigado pelos difíceis que nos ensinaram paciência, sabedoria e dependência de Ti. Obrigado, Pai, pelos dias de seca que nos fazem valorizar cada pingo de chuva. Obrigado pelos dias de chuva, que nos lembram que Tu nunca esqueces da Tua criação. Obrigado pelas estradas tortas que nos ensinam a não desviar do caminho certo. Obrigado pelas portas que se abriram e pelas que se fecharam, porque até no fechamento há proteção. Nesta oração longa, eu quero deixar registrado cada sentimento que nasce da alma sertaneja. O sertão é chão duro, mas coração mole, é terra seca, mas esperança molhada, é vida difícil, mas fé gigante. E tudo isso só existe porque Tu estás conosco, sustentando, guiando, iluminando e fortalecendo. Senhor, obrigado pelos animais que cuidamos. O gado, o cavalo, o bode, a galinha, cada criatura que caminha sob o sol e que faz parte dessa rotina que mistura poeira com bênção. Obrigado pela força para carregar sacos, limpar o curral, buscar água no barreiro, enfrentar quilômetros a pé e ainda assim agradecer no final do dia. Obrigado pelos jovens do sertão que, mesmo com pouca oportunidade, carregam no peito um desejo de vencer sem esquecer suas raízes. Obrigado pelas crianças que correm descalças na terra quente, mas têm os olhos cheios de brilho e futuro. Obrigado pelos idosos que carregam no rosto as rugas da luta, mas no coração a sabedoria de quem já venceu muitas batalhas. Obrigado pelo povo humilde que, mesmo sem riqueza deste mundo, é dono de uma riqueza maior, a fé. Senhor,
Ao lembrar de tudo o que vivemos nesta semana, eu te agradeço por cada milagre silencioso que tu fizeste. Pelos livramentos que não vimos, pelas portas que nem percebemos que se abriram, pelos perigos que passaram longe sem que soubéssemos, pelas bênçãos pequenas que somadas fazem a vida grandiosa. Obrigado, Pai, pela saúde, mesmo que não perfeita, mas suficiente para continuar o caminho. Obrigado pelas dores que vão embora e pelas que ficam, mas nos fazem valorizar a vida. Obrigado pelos remédios, pela cura, pelo descanso. Obrigado pelas amizades sinceras, pelos vizinhos que ajudam, pelas pessoas que oferecem um prato de comida, um gole de água, um pedaço de sombra, um sorriso espontâneo. Obrigado pelo povo que divide o pouco que tem, que empresta a mão, que estende o coração. Senhor, obrigado por tudo o que fizemos nesta semana. O trabalho duro, a luta diária, a conquista pequena, o esforço constante, o gesto de amor, o ato de fé. Obrigado pelas palavras ditas, pelos abraços dados, pelas lágrimas derramadas, pelos sorrisos compartilhados. Cada segundo desta semana foi sustentado por ti. Obrigado pela paz que sentimos mesmo no meio das dificuldades. Obrigado pela esperança que não se apaga, como a chama da lamparina que insiste em brilhar na noite escura. Obrigado pela fé que sustenta nossas raízes, como o juazeiro que permanece verde, mesmo na estiagem. Senhor, obrigado pelas noites estreladas do sertão. Obrigado pela lua grande que ilumina o terreiro. Obrigado pelo barulho dos grilos, pelo silêncio que fala alto, pela sensação de que, mesmo longe das grandes cidades, estamos perto do teu coração. Obrigado pela tua presença que acompanha cada passo nosso. No roçado, na roça, na estrada de chão, no curral, no terreiro, na mesa simples, na água do pote, no banco da praça, na sombra da árvore. Obrigado por mais uma semana, Senhor. Obrigado por tua fidelidade. Obrigado por teu cuidado. Obrigado por teu amor. Que venha a próxima semana e que venhamos nela caminhar debaixo da tua graça. Que possamos continuar enfrentando o sol, a seca, o cansaço e o mundo, mas sempre com coragem e fé. Que o sertanejo humilde seja guardado por ti. Que o trabalhador seja abençoado. Que as famílias sejam protegidas. Que o pão seja multiplicado. Que a chuva venha na hora certa. Que o chão seja fértil. Que a vida seja leve. Que o coração seja firme. Que a fé seja grande. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus, da terra, da chuva que demora mas chega, do sol que queima forte o chão rachado do sertão e da brisa mansa que sopra a esperança nos corações simples do povo trabalhador. Hoje me coloco diante de ti com o coração quebrantado, agradecido e cheio de fé. Nesta hora sagrada, nesta tarde que cai devagar como um lenço de luz sobre a caatinga, eu quero erguer a minha voz e agradecer profundamente por esta semana que passou. Obrigado, meu Deus, por cada dia vivido entre o vento seco, o canto do galo, o mugido do gado, o balançar das folhas da quixabeira e o vai e vem da vida sertaneja. Obrigado por tuas mãos que nos sustentam mesmo quando a água tarda, quando a terra endurece, quando o trabalho cansa e quando o tempo parece longo. O sertanejo é forte, mas só permanece firme porque tu és a força por trás de todo o passo, de toda res que sobrevive, de todo roçado que brota, de toda família que não desiste. Obrigado, Senhor, pelo abrigo humilde que temos. Seja feito de tijolo cru, de madeira antiga ou de barro amassado pela mão calejada de quem nunca perdeu a fé. Obrigado pelos poucos móveis, pela panela no fogo, pela rede estendida, pelo café coado devagar, pelo cheiro da lenha queimando no terreiro. Obrigado pela comida simples, muitas vezes pouca, mas sempre abençoada.
Obrigado pelo feijão que não faltou, pela farinha que alimentou, pela água que foi suficiente, ainda que contada em gotas de cuidado. Obrigado, Pai, pelo povo do sertão. Gente boa, gente forte, gente que sabe sorrir mesmo quando a vida pesa no lombo como saco de mandacaru seco. Obrigado pelo trabalhador que acorda cedo, antes do sol levantar por trás da serra e que enfrenta a estrada de chão, a poeira, a quentura e o mundo inteiro sem reclamar. Obrigado pela mãe sertaneja que carrega o filho no braço e o futuro no olhar. Obrigado pelo pai que sustenta o lar com o suor honesto, com a fé viva, com o exemplo de simplicidade e coragem. Obrigado pela semana, Senhor, por cada amanhecer que abrimos os olhos, por cada entardecer que contemplamos, por cada noite em que deitamos sabendo que, apesar das lutas, Tu não nos abandonaste. Obrigado pelos momentos bons que nos encheram de alegria. Obrigado pelos difíceis que nos ensinaram paciência, sabedoria e dependência de Ti. Obrigado, Pai, pelos dias de seca que nos fazem valorizar cada pingo de chuva. Obrigado pelos dias de chuva, que nos lembram que Tu nunca esqueces da Tua criação. Obrigado pelas estradas tortas que nos ensinam a não desviar do caminho certo. Obrigado pelas portas que se abriram e pelas que se fecharam, porque até no fechamento há proteção. Nesta oração longa, eu quero deixar registrado cada sentimento que nasce da alma sertaneja. O sertão é chão duro, mas coração mole, é terra seca, mas esperança molhada, é vida difícil, mas fé gigante. E tudo isso só existe porque Tu estás conosco, sustentando, guiando, iluminando e fortalecendo. Senhor, obrigado pelos animais que cuidamos. O gado, o cavalo, o bode, a galinha, cada criatura que caminha sob o sol e que faz parte dessa rotina que mistura poeira com bênção. Obrigado pela força para carregar sacos, limpar o curral, buscar água no barreiro, enfrentar quilômetros a pé e ainda assim agradecer no final do dia. Obrigado pelos jovens do sertão que, mesmo com pouca oportunidade, carregam no peito um desejo de vencer sem esquecer suas raízes. Obrigado pelas crianças que correm descalças na terra quente, mas têm os olhos cheios de brilho e futuro. Obrigado pelos idosos que carregam no rosto as rugas da luta, mas no coração a sabedoria de quem já venceu muitas batalhas. Obrigado pelo povo humilde que, mesmo sem riqueza deste mundo, é dono de uma riqueza maior, a fé. Senhor, ao lembrar de tudo o que vivemos nesta semana, eu te agradeço por cada milagre silencioso que Tu fizeste, pelos livramentos que não vimos, pelas portas que nem percebemos que se abriram, pelos perigos que passaram longe sem que soubéssemos, pelas bênçãos pequenas que somadas fazem a vida grandiosa. Obrigado, Pai, pela saúde, mesmo que não perfeita, mas suficiente para continuar o caminho. Obrigado pelas dores que vão embora e pelas que ficam, mas nos fazem valorizar a vida. Obrigado pelos remédios, pela cura, pelo descanso. Obrigado pelas amizades sinceras, pelos vizinhos que ajudam, pelas pessoas que oferecem um prato de comida, um gole de água, um pedaço de sombra, um sorriso espontâneo. Obrigado pelo povo que divide o pouco que tem, que empresta a mão, que estende o coração. Senhor, obrigado por tudo o que fizemos nesta semana, o trabalho duro, a luta diária, a conquista pequena, o esforço constante, o gesto de amor, o ato de fé. Obrigado pelas palavras ditas, pelos abraços dados, pelas lágrimas derramadas, pelos sorrisos compartilhados. Cada segundo desta semana foi sustentado por Ti. Obrigado pela paz que sentimos mesmo no meio das dificuldades. Obrigado pela esperança que não se apaga, como a chama da lamparina que insiste em brilhar na noite escura. Obrigado pela fé que sustenta nossas raízes, como o juazeiro que permanece verde,
mesmo na estiagem. Senhor, obrigado pelas noites estreladas do sertão. Obrigado pela lua grande que ilumina o terreiro. Obrigado pelo barulho dos grilos, pelo silêncio que fala alto, pela sensação de que, mesmo longe das grandes cidades, estamos perto do teu coração. Obrigado pela tua presença que acompanha cada passo nosso. No roçado, na roça, na estrada de chão, no curral, no terreiro, na mesa simples, na água do pote, no banco da praça, na sombra da árvore. Obrigado por mais uma semana, Senhor. Obrigado por tua fidelidade. Obrigado por teu cuidado. Obrigado por teu amor. Que venha a próxima semana e que venhamos nela caminhar debaixo da tua graça. Que possamos continuar enfrentando o sol, a seca, o cansaço e o mundo, mas sempre com coragem e fé. Que o sertanejo humilde seja guardado por ti. Que o trabalhador seja abençoado. Que as famílias sejam protegidas, que o pão seja multiplicado, que a chuva venha na hora certa, que o chão seja fértil, que a vida seja leve, que o coração seja firme, que a fé seja grande. Obrigado, meu Deus, por tudo o que tu já fizeste, por tudo o que estás fazendo e por tudo o que ainda vais fazer. Em nome de Jesus, o Cristo vivo, o Salvador que conhece cada pedaço de chão desse sertão abençoado, eu oro, agradeço e descanso. Amém.
Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus, da terra, da chuva que demora mas chega, do sol que queima forte o chão rachado do sertão e da brisa mansa que sopra a esperança nos corações simples do povo trabalhador. Hoje me coloco diante de Ti com o coração quebrantado, agradecido e cheio de fé. Nesta hora sagrada, nesta tarde que cai devagar como um lenço de luz sobre a caatinga, eu quero erguer a minha voz e agradecer profundamente por esta semana que passou. Obrigado, meu Deus, por cada dia vivido entre o vento seco, o canto do galo, o mugido do gado, o balançar das folhas da quixabeira e o vai e vem da vida sertaneja. Obrigado por tuas mãos que nos sustentam mesmo quando a água tarda, quando a terra endurece, quando o trabalho cansa e quando o tempo parece longo. O sertanejo é forte, mas só permanece firme porque tu és a força por trás de todo o passo, de toda res que sobrevive, de todo roçado que brota, de toda família que não desiste. Obrigado, Senhor, pelo abrigo humilde que temos, seja feito de tijolo cru, de madeira antiga ou de barro amassado pela mão calejada de quem nunca perdeu a fé. Obrigado pelos poucos móveis, pela panela no fogo, pela rede estendida, pelo café coado devagar, pelo cheiro da lenha queimando no terreiro. Obrigado pela comida simples, muitas vezes pouca, mas sempre abençoada. Obrigado pelo feijão que não faltou, pela farinha que alimentou, pela água que foi suficiente, ainda que contada em gotas de cuidado. Obrigado, Pai, pelo povo do sertão. Gente boa, gente forte, gente que sabe sorrir mesmo quando a vida pesa no lombo como saco de mandacaru seco. Obrigado pelo trabalhador que acorda cedo, antes do sol levantar por trás da serra e que enfrenta a estrada de chão, a poeira, a quentura e o mundo inteiro sem reclamar. Obrigado pela mãe sertaneja que carrega o filho no braço e o futuro no olhar. Obrigado pelo pai que sustenta o lar com o suor honesto, com a fé viva, com o exemplo de simplicidade e coragem. Obrigado pela semana, Senhor, por cada amanhecer que abrimos os olhos, por cada entardecer que contemplamos, por cada noite em que deitamos sabendo que, apesar das lutas, Tu não nos abandonaste. Obrigado pelos momentos bons que nos encheram de alegria. Obrigado pelos difíceis que nos ensinaram paciência, sabedoria e dependência de Ti. Obrigado, Pai, pelos dias de seca que nos fazem valorizar cada pingo de chuva. Obrigado pelos dias de chuva, que nos lembram que Tu nunca esqueces da Tua criação. Obrigado pelas estradas tortas que nos ensinam a não desviar do caminho certo. Obrigado pelas portas que se abriram e pelas que se fecharam, porque até no fechamento há proteção. Nesta oração longa, eu quero deixar registrado cada sentimento que nasce da alma sertaneja. O sertão é chão duro, mas coração mole, é terra seca, mas esperança molhada, é vida difícil, mas fé gigante. E tudo isso só existe porque Tu estás conosco, sustentando, guiando, iluminando e fortalecendo. Senhor, obrigado pelos animais que cuidamos. O gado, o cavalo, o bode, a galinha, cada criatura que caminha sob o sol e que faz parte dessa rotina que mistura poeira com bênção. Obrigado pela força para carregar sacos, limpar o curral, buscar água no barreiro, enfrentar quilômetros a pé e ainda assim agradecer no final do dia. Obrigado pelos jovens do sertão que, mesmo com pouca oportunidade, carregam no peito um desejo de vencer sem esquecer suas raízes. Obrigado pelas crianças que correm descalças na terra quente, mas têm os olhos cheios de brilho e futuro. Obrigado pelos idosos que carregam no rosto as rugas da luta, mas no coração a sabedoria de quem já venceu muitas batalhas. Obrigado pelo povo humilde que, mesmo sem riqueza deste mundo, é dono de uma riqueza maior, a fé. Senhor,
Ao lembrar de tudo o que vivemos nesta semana, eu te agradeço por cada milagre silencioso que tu fizeste. Pelos livramentos que não vimos, pelas portas que nem percebemos que se abriram, pelos perigos que passaram longe sem que soubéssemos, pelas bênçãos pequenas que somadas fazem a vida grandiosa. Obrigado, Pai, pela saúde, mesmo que não perfeita, mas suficiente para continuar o caminho. Obrigado pelas dores que vão embora e pelas que ficam, mas nos fazem valorizar a vida. Obrigado pelos remédios, pela cura, pelo descanso. Obrigado pelas amizades sinceras, pelos vizinhos que ajudam, pelas pessoas que oferecem um prato de comida, um gole de água, um pedaço de sombra, um sorriso espontâneo. Obrigado pelo povo que divide o pouco que tem, que empresta a mão, que estende o coração. Senhor, obrigado por tudo o que fizemos nesta semana. O trabalho duro, a luta diária, a conquista pequena, o esforço constante, o gesto de amor, o ato de fé. Obrigado pelas palavras ditas, pelos abraços dados, pelas lágrimas derramadas, pelos sorrisos compartilhados. Cada segundo desta semana foi sustentado por ti. Obrigado pela paz que sentimos mesmo no meio das dificuldades. Obrigado pela esperança que não se apaga, como a chama da lamparina que insiste em brilhar na noite escura. Obrigado pela fé que sustenta nossas raízes, como o juazeiro que permanece verde, mesmo na estiagem. Senhor, obrigado pelas noites estreladas do sertão. Obrigado pela lua grande que ilumina o terreiro. Obrigado pelo barulho dos grilos, pelo silêncio que fala alto, pela sensação de que, mesmo longe das grandes cidades, estamos perto do teu coração. Obrigado pela tua presença que acompanha cada passo nosso. No roçado, na roça, na estrada de chão, no curral, no terreiro, na mesa simples, na água do pote, no banco da praça, na sombra da árvore. Obrigado por mais uma semana, Senhor. Obrigado por tua fidelidade. Obrigado por teu cuidado. Obrigado por teu amor. Que venha a próxima semana e que venhamos nela caminhar debaixo da tua graça. Que possamos continuar enfrentando o sol, a seca, o cansaço e o mundo, mas sempre com coragem e fé. Que o sertanejo humilde seja guardado por ti. Que o trabalhador seja abençoado. Que as famílias sejam protegidas. Que o pão seja multiplicado. Que a chuva venha na hora certa. Que o chão seja fértil. Que a vida seja leve. Que o coração seja firme. Que a fé seja grande. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus, da terra, da chuva que demora mas chega, do sol que queima forte o chão rachado do sertão e da brisa mansa que sopra esperança nos corações simples do povo trabalhador. Hoje me coloco diante de ti com o coração quebrantado, agradecido e cheio de fé. Nesta hora sagrada, nesta tarde que cai devagar como um lenço de luz sobre a caatinga, eu quero erguer a minha voz e agradecer profundamente por esta semana que passou. Obrigado, meu Deus, por cada dia vivido entre o vento seco, o canto do galo, o mugido do gado, o balançar das folhas da quixabeira e o vai e vem da vida sertaneja. Obrigado por tuas mãos que nos sustentam mesmo quando a água tarda, quando a terra endurece, quando o trabalho cansa e quando o tempo parece longo. O sertanejo é forte, mas só permanece firme porque tu és a força por trás de todo o passo, de toda a res que sobrevive, de todo o roçado que brota, de toda a família que não desiste. Obrigado, Senhor, pelo abrigo humilde que temos. Seja feito de tijolo cru, de madeira antiga ou de barro amassado pela mão calejada de quem nunca perdeu a fé. Obrigado pelos poucos móveis, pela panela no fogo, pela rede estendida, pelo café coado devagar, pelo cheiro da lenha queimando no terreiro. Obrigado pela comida simples, muitas vezes pouca, mas sempre abençoada.
Obrigado pelo feijão que não faltou, pela farinha que alimentou, pela água que foi suficiente, ainda que contada em gotas de cuidado. Obrigado, Pai, pelo povo do sertão. Gente boa, gente forte, gente que sabe sorrir mesmo quando a vida pesa no lombo como saco de mandacaru seco. Obrigado pelo trabalhador que acorda cedo, antes do sol levantar por trás da serra e que enfrenta a estrada de chão, a poeira, a quentura e o mundo inteiro sem reclamar. Obrigado pela mãe sertaneja que carrega o filho no braço e o futuro no olhar. Obrigado pelo pai que sustenta o lar com o suor honesto, com a fé viva, com o exemplo de simplicidade e coragem. Obrigado pela semana, Senhor, por cada amanhecer que abrimos os olhos, por cada entardecer que contemplamos, por cada noite em que deitamos sabendo que, apesar das lutas, Tu não nos abandonaste. Obrigado pelos momentos bons que nos encheram de alegria. Obrigado pelos difíceis que nos ensinaram paciência, sabedoria e dependência de Ti. Obrigado, Pai, pelos dias de seca que nos fazem valorizar cada pingo de chuva. Obrigado pelos dias de chuva, que nos lembram que Tu nunca esqueces da Tua criação. Obrigado pelas estradas tortas que nos ensinam a não desviar do caminho certo. Obrigado pelas portas que se abriram e pelas que se fecharam, porque até no fechamento há proteção. Nesta oração longa, eu quero deixar registrado cada sentimento que nasce da alma sertaneja. O sertão é chão duro, mas coração mole, é terra seca, mas esperança molhada, é vida difícil, mas fé gigante. E tudo isso só existe porque Tu estás conosco, sustentando, guiando, iluminando e fortalecendo. Senhor, obrigado pelos animais que cuidamos. O gado, o cavalo, o bode, a galinha, cada criatura que caminha sob o sol e que faz parte dessa rotina que mistura poeira com bênção. Obrigado pela força para carregar sacos, limpar o curral, buscar água no barreiro, enfrentar quilômetros a pé e ainda assim agradecer no final do dia. Obrigado pelos jovens do sertão que, mesmo com pouca oportunidade, carregam no peito um desejo de vencer sem esquecer suas raízes. Obrigado pelas crianças que correm descalças na terra quente, mas têm os olhos cheios de brilho e futuro. Obrigado pelos idosos que carregam no rosto as rugas da luta, mas no coração a sabedoria de quem já venceu muitas batalhas. Obrigado pelo povo humilde que, mesmo sem riqueza deste mundo, é dono de uma riqueza maior, a fé. Senhor, ao lembrar de tudo o que vivemos nesta semana, eu Te agradeço por cada milagre silencioso que Tu fizeste, pelos livramentos que não vimos, pelas portas que nem percebemos que se abriram, pelos perigos que passaram longe sem que soubéssemos, pelas bênçãos pequenas que somadas fazem a vida grandiosa. Obrigado, Pai, pela saúde, mesmo que não perfeita, mas suficiente para continuar o caminho. Obrigado pelas dores que vão embora e pelas que ficam, mas nos fazem valorizar a vida. Obrigado pelos remédios, pela cura, pelo descanso. Obrigado pelas amizades sinceras, pelos vizinhos que ajudam, pelas pessoas que oferecem um prato de comida, um gole de água, um pedaço de sombra, um sorriso espontâneo. Obrigado pelo povo que divide o pouco que tem, que empresta a mão, que estende o coração. Senhor, obrigado por tudo o que fizemos nesta semana, o trabalho duro, a luta diária, a conquista pequena, o esforço constante, o gesto de amor, o ato de fé. Obrigado pelas palavras ditas, pelos abraços dados, pelas lágrimas derramadas, pelos sorrisos compartilhados. Cada segundo desta semana foi sustentado por Ti. Obrigado pela paz que sentimos mesmo no meio das dificuldades. Obrigado pela esperança que não se apaga, como a chama da lamparina que insiste em brilhar na noite escura. Obrigado pela fé que sustenta nossas raízes, como o juazeiro que permanece verde,
mesmo na estiagem. Senhor, obrigado pelas noites estreladas do sertão. Obrigado pela lua grande que ilumina o terreiro. Obrigado pelo barulho dos grilos, pelo silêncio que fala alto, pela sensação de que, mesmo longe das grandes cidades, estamos perto do teu coração. Obrigado pela tua presença que acompanha cada passo nosso. No roçado, na roça, na estrada de chão, no curral, no terreiro, na mesa simples, na água do pote, no banco da praça, na sombra da árvore. Obrigado por mais uma semana, Senhor. Obrigado por tua fidelidade. Obrigado por teu cuidado. Obrigado por teu amor. Que venha a próxima semana e que venhamos nela caminhar debaixo da tua graça. Que possamos continuar enfrentando o sol, a seca, o cansaço e o mundo, mas sempre com coragem e fé. Que o sertanejo humilde seja guardado por ti. Que o trabalhador seja abençoado. Que as famílias sejam protegidas. Que o pão seja multiplicado. Que a chuva venha na hora certa. Que o chão seja fértil. Que a vida seja leve. Que o coração seja firme. Que a fé seja grande. Obrigado, meu Deus, por tudo o que tu já fizeste, por tudo o que estás fazendo e por tudo o que ainda vais fazer. Em nome de Jesus, o Cristo vivo, o Salvador que conhece cada pedaço de chão desse sertão abençoado, eu oro, agradeço e descanso. Amém.
Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus, da terra, da chuva que demora mas chega, do sol que queima forte o chão rachado do sertão e da brisa mansa que sopra esperança nos corações simples do povo trabalhador. Hoje me coloco diante de Ti com o coração quebrantado, agradecido e cheio de fé. Nesta hora sagrada, nesta tarde que cai devagar como um lenço de luz sobre a caatinga, eu quero erguer a minha voz e agradecer profundamente por esta semana que passou. Obrigado, meu Deus, por cada dia vivido entre o vento seco, o canto do galo, o mugido do gado, o balançar das folhas da quixabeira e o vai e vem da vida sertaneja. Obrigado por tuas mãos que nos sustentam mesmo quando a água tarda, quando a terra endurece, quando o trabalho cansa e quando o tempo parece longo. O sertanejo é forte, mas só permanece firme porque tu és a força por trás de todo o passo, de toda res que sobrevive, de todo roçado que brota, de toda família que não desiste. Obrigado, Senhor, pelo abrigo humilde que temos, seja feito de tijolo cru, de madeira antiga ou de barro amassado pela mão calejada de quem nunca perdeu a fé. Obrigado pelos poucos móveis, pela panela no fogo, pela rede estendida, pelo café coado devagar, pelo cheiro da lenha queimando no terreiro. Obrigado pela comida simples, muitas vezes pouca, mas sempre abençoada. Obrigado pelo feijão que não faltou, pela farinha que alimentou, pela água que foi suficiente, ainda que contada em gotas de cuidado. Obrigado, Pai, pelo povo do sertão. Gente boa, gente forte, gente que sabe sorrir mesmo quando a vida pesa no lombo como saco de mandacaru seco. Obrigado pelo trabalhador que acorda cedo, antes do sol levantar por trás da serra e que enfrenta a estrada de chão, a poeira, a quentura e o mundo inteiro sem reclamar. Obrigado pela mãe sertaneja que carrega o filho no braço e o futuro no olhar. Obrigado pelo pai que sustenta o lar com o suor honesto, com a fé viva, com o exemplo de simplicidade e coragem. Obrigado pela semana, Senhor, por cada amanhecer que abrimos os olhos, por cada entardecer que contemplamos, por cada noite em que deitamos sabendo que, apesar das lutas, Tu não nos abandonaste. Obrigado pelos momentos bons que nos encheram de alegria. Obrigado pelos difíceis que nos ensinaram paciência, sabedoria e dependência de Ti. Obrigado, Pai, pelos dias de seca que nos fazem valorizar cada pingo de chuva. Obrigado pelos dias de chuva, que nos lembram que Tu nunca esqueces da Tua criação. Obrigado pelas estradas tortas que nos ensinam a não desviar do caminho certo. Obrigado pelas portas que se abriram e pelas que se fecharam, porque até no fechamento há proteção. Nesta oração longa, eu quero deixar registrado cada sentimento que nasce da alma sertaneja. O sertão é chão duro, mas coração mole, é terra seca, mas esperança molhada, é vida difícil, mas fé gigante. E tudo isso só existe porque Tu estás conosco, sustentando, guiando, iluminando e fortalecendo. Senhor, obrigado pelos animais que cuidamos. O gado, o cavalo, o bode, a galinha, cada criatura que caminha sob o sol e que faz parte dessa rotina que mistura poeira com bênção. Obrigado pela força para carregar sacos, limpar o curral, buscar água no barreiro, enfrentar quilômetros a pé e ainda assim agradecer no final do dia. Obrigado pelos jovens do sertão que, mesmo com pouca oportunidade, carregam no peito um desejo de vencer sem esquecer suas raízes. Obrigado pelas crianças que correm descalças na terra quente, mas têm os olhos cheios de brilho e futuro. Obrigado pelos idosos que carregam no rosto as rugas da luta, mas no coração a sabedoria de quem já venceu muitas batalhas. Obrigado pelo povo humilde que, mesmo sem riqueza deste mundo, é dono de uma riqueza maior, a fé. Senhor,
Ao lembrar de tudo o que vivemos nesta semana, eu te agradeço por cada milagre silencioso que tu fizeste. Pelos livramentos que não vimos, pelas portas que nem percebemos que se abriram, pelos perigos que passaram longe sem que soubéssemos, pelas bênçãos pequenas que somadas fazem a vida grandiosa. Obrigado, Pai, pela saúde, mesmo que não perfeita, mas suficiente para continuar o caminho. Obrigado pelas dores que vão embora e pelas que ficam, mas nos fazem valorizar a vida. Obrigado pelos remédios, pela cura, pelo descanso. Obrigado pelas amizades sinceras, pelos vizinhos que ajudam, pelas pessoas que oferecem um prato de comida, um gole de água, um pedaço de sombra, um sorriso espontâneo. Obrigado pelo povo que divide o pouco que tem, que empresta a mão, que estende o coração. Senhor, obrigado por tudo o que fizemos nesta semana. O trabalho duro, a luta diária, a conquista pequena, o esforço constante, o gesto de amor, o ato de fé. Obrigado pelas palavras ditas, pelos abraços dados, pelas lágrimas derramadas, pelos sorrisos compartilhados. Cada segundo desta semana foi sustentado por ti. Obrigado pela paz que sentimos mesmo no meio das dificuldades. Obrigado pela esperança que não se apaga, como a chama da lamparina que insiste em brilhar na noite escura. Obrigado pela fé que sustenta nossas raízes, como o juazeiro que permanece verde, mesmo na estiagem. Senhor, obrigado pelas noites estreladas do sertão. Obrigado pela lua grande que ilumina o terreiro. Obrigado pelo barulho dos grilos, pelo silêncio que fala alto, pela sensação de que, mesmo longe das grandes cidades, estamos perto do teu coração. Obrigado pela tua presença que acompanha cada passo nosso. No roçado, na roça, na estrada de chão, no curral, no terreiro, na mesa simples, na água do pote, no banco da praça, na sombra da árvore. Obrigado por mais uma semana, Senhor. Obrigado por tua fidelidade. Obrigado por teu cuidado. Obrigado por teu amor. Que venha a próxima semana e que venhamos nela caminhar debaixo da tua graça. Que possamos continuar enfrentando o sol, a seca, o cansaço e o mundo, mas sempre com coragem e fé. Que o sertanejo humilde seja guardado por ti. Que o trabalhador seja abençoado. Que as famílias sejam protegidas, que o pão seja multiplicado, que a chuva venha na hora certa, que o chão seja fértil, que a vida seja leve, que o coração seja firme, que a fé seja grande. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus, da terra, da chuva que demora mas chega, do sol que queima forte o chão rachado do sertão, e da brisa mansa que sopra esperança nos corações simples do povo trabalhador. Hoje me coloco diante de ti com o coração quebrantado, agradecido e cheio de fé. Nesta hora sagrada, nesta tarde que cai devagar como um lenço de luz sobre a caatinga, eu quero erguer a minha voz e agradecer profundamente por esta semana que passou. Obrigado, meu Deus, por cada dia vivido entre o vento seco, o canto do galo, o mugido do gado, o balançar das folhas da quixabeira e o vai e vem da vida sertaneja. Obrigado por tuas mãos que nos sustentam mesmo quando a água tarda, quando a terra endurece, quando o trabalho cansa e quando o tempo parece longo. O sertanejo é forte, mas só permanece firme porque tu és a força por trás de todo o passo, de toda res que sobrevive, de todo roçado que brota, de toda família que não desiste. Obrigado, Senhor, pelo abrigo humilde que temos. Seja feito de tijolo cru, de madeira antiga ou de barro amassado pela mão calejada de quem nunca perdeu a fé. Obrigado pelos poucos móveis, pela panela no fogo, pela rede estendida, pelo café coado devagar, pelo cheiro da lenha queimando no terreiro. Obrigado pela comida simples, muitas vezes pouca, mas sempre abençoada.
Obrigado pelo feijão que não faltou, pela farinha que alimentou, pela água que foi suficiente, ainda que contada em gotas de cuidado. Obrigado, Pai, pelo povo do sertão. Gente boa, gente forte, gente que sabe sorrir mesmo quando a vida pesa no lombo como saco de mandacaru seco. Obrigado pelo trabalhador que acorda cedo, antes do sol levantar por trás da serra e que enfrenta a estrada de chão, a poeira, a quentura e o mundo inteiro sem reclamar. Obrigado pela mãe sertaneja que carrega o filho no braço e o futuro no olhar. Obrigado pelo pai que sustenta o lar com o suor honesto, com a fé viva, com o exemplo de simplicidade e coragem. Obrigado pela semana, Senhor, por cada amanhecer que abrimos os olhos, por cada entardecer que contemplamos, por cada noite em que deitamos sabendo que, apesar das lutas, Tu não nos abandonaste. Obrigado pelos momentos bons que nos encheram de alegria. Obrigado pelos difíceis que nos ensinaram paciência, sabedoria e dependência de Ti. Obrigado, Pai, pelos dias de seca que nos fazem valorizar cada pingo de chuva. Obrigado pelos dias de chuva, que nos lembram que Tu nunca esqueces da Tua criação. Obrigado pelas estradas tortas que nos ensinam a não desviar do caminho certo. Obrigado pelas portas que se abriram e pelas que se fecharam, porque até no fechamento há proteção. Nesta oração longa, eu quero deixar registrado cada sentimento que nasce da alma sertaneja. O sertão é chão duro, mas coração mole, é terra seca, mas esperança molhada, é vida difícil, mas fé gigante. E tudo isso só existe porque Tu estás conosco, sustentando, guiando, iluminando e fortalecendo. Senhor, obrigado pelos animais que cuidamos. O gado, o cavalo, o bode, a galinha, cada criatura que caminha sob o sol e que faz parte dessa rotina que mistura poeira com bênção. Obrigado pela força para carregar sacos, limpar o curral, buscar água no barreiro, enfrentar quilômetros a pé e ainda assim agradecer no final do dia. Obrigado pelos jovens do sertão que, mesmo com pouca oportunidade, carregam no peito um desejo de vencer sem esquecer suas raízes. Obrigado pelas crianças que correm descalças na terra quente, mas têm os olhos cheios de brilho e futuro. Obrigado pelos idosos que carregam no rosto as rugas da luta, mas no coração a sabedoria de quem já venceu muitas batalhas. Obrigado pelo povo humilde que, mesmo sem riqueza deste mundo, é dono de uma riqueza maior, a fé. Senhor, ao lembrar de tudo o que vivemos nesta semana, eu Te agradeço por cada milagre silencioso que Tu fizeste, pelos livramentos que não vimos, pelas portas que nem percebemos que se abriram, pelos perigos que passaram longe sem que soubéssemos, pelas bênçãos pequenas que somadas fazem a vida grandiosa. Obrigado, Pai, pela saúde, mesmo que não perfeita, mas suficiente para continuar o caminho. Obrigado pelas dores que vão embora e pelas que ficam, mas nos fazem valorizar a vida. Obrigado pelos remédios, pela cura, pelo descanso. Obrigado pelas amizades sinceras, pelos vizinhos que ajudam, pelas pessoas que oferecem um prato de comida, um gole de água, um pedaço de sombra, um sorriso espontâneo. Obrigado pelo povo que divide o pouco que tem, que empresta a mão, que estende o coração. Senhor, obrigado por tudo o que fizemos nesta semana, o trabalho duro, a luta diária, a conquista pequena, o esforço constante, o gesto de amor, o ato de fé. Obrigado pelas palavras ditas, pelos abraços dados, pelas lágrimas derramadas, pelos sorrisos compartilhados. Cada segundo desta semana foi sustentado por Ti. Obrigado pela paz que sentimos mesmo no meio das dificuldades. Obrigado pela esperança que não se apaga, como a chama da lamparina que insiste em brilhar na noite escura.
Obrigado pela fé que sustenta nossas raízes, como o juazeiro que permanece verde, mesmo na estiagem. Senhor, obrigado pelas noites estreladas do sertão. Obrigado pela lua grande que ilumina o terreiro. Obrigado pelo barulho dos grilos, pelo silêncio que fala alto, pela sensação de que, mesmo longe das grandes cidades, estamos perto do teu coração. Obrigado pela tua presença que acompanha cada passo nosso. No roçado, na roça, na estrada de chão, no curral, no terreiro, na mesa simples, na água do pote, no banco da praça, na sombra da árvore. Obrigado por mais uma semana, Senhor. Obrigado por tua fidelidade. Obrigado por teu cuidado. Obrigado por teu amor. Que venha a próxima semana e que venhamos nela caminhar debaixo da tua graça. Que possamos continuar enfrentando o sol, a seca, o cansaço e o mundo, mas sempre com coragem e fé. Que o sertanejo humilde seja guardado por ti. Que o trabalhador seja abençoado. Que as famílias sejam protegidas. Que o pão seja multiplicado. Que a chuva venha na hora certa. Que o chão seja fértil. Que a vida seja leve. Que o coração seja firme. Que a fé seja grande. Obrigado, meu Deus, por tudo o que tu já fizeste, por tudo o que estás fazendo e por tudo o que ainda vais fazer. Em nome de Jesus, o Cristo vivo, o Salvador que conhece cada pedaço de chão desse sertão abençoado, eu oro, agradeço e descanso. Amém.
Thank you.